Estúdio Flash, produção de foto e vídeo, simplesmente você em foco. E não fica de ótica, Michele. Quando ela chega, ela roda a cena. Todo mundo para pra olhar essa morena. Ela é gordinha e sensual. Os meninos riem, as meninas vagabundas. Lançamento, Jonas Lins Produções, Eduardo Gomes, meu produtor. Restouro, bebê! Estudo Flash, é bizarro ser gordinho, é um luxo. É um luxo, é um luxo, ser gordinho não é bizarro. Ser gordinho é um luxo! É um luxo, é um luxo, ser gordinho não é bizarro. Ser gordinho é um luxo, é um luxo, é um luxo, ser gordinho não é bizarro. Estúdio Flash, produção de foto e vídeo, simplesmente você em foco.